Apita Diógenes Padovani de Andrade. Toque, limpa bem a jogada. Cruzamento do Mansur, né? Não achou ninguém e a bola saiu lá do outro lado. Olha o toque do Minho. Sabe como é que é, né? Foi direto. Escanteio batido. Ah, você viu como subiu ali o Luiz Otávio, não? Ele já deve ter 1,90m, mas a impulsão que é boa, né? Mansur chegou primeiro e dominou. E o ato tá dando o quê? Por ali o Murilo, arrumou de frente. Essa foi lá na rua, hein? Alexandro, Bruno Moura. Eu falei o nome do Alexandro. Vem o Natson, mete na frente. O Eric limpou, bateu, errou. Ele fez uma jogada espetacular lá pela esquerda, posição legal, você viu na hora do lançamento. Olha o corte que ele dá. Alexandro chegando, arrumou e bateu. A primeira boa bola para o experiente goleador do São Bento. Olha aí, ó. O árbitro já autorizou, tá valendo. Regis, de pé esquerdo, joga lá dentro, toque de cabeça para trás do Leandro Amaro. E o goleiro Darley manda a bola para escanteio, dá uma olhada, ó. Olha que bola perigosa, subiu lá o Wesley, o toque para fora. Que chance perde agora o Botafogo com o Luiz Otávio. Vamos rever. Ó, jogador do São Bento cabeceou para lá. Paulinho de primeira pro Regis, devolveu pro Paulinho, bateu pro gol. Que trama bonita, que trama legal agora. A bola passou à direita do goleiro Darley. Confere aí, ó. São Bento tenta pegar a defesa do Botafogo, meio desarrumada, tirou dali o Pará. Dominou, cortou, vai bater, bateu pro gol. Ela tá da sobra. Que jogada, mais uma do São Bento ali dentro da área. Olha o corte que o Paulinho dá e bate pra defesa do gol. Olha que bola ali pelo meio, vai bater pro gol e bateu. Preto aqui em Sorocaba. 30